Daqui a alguns anos, a entrada do Departamento de Farmacologia da UFPR vai estar repleta de IPs das mais diversas cores. A Comissão de Arborização da Universidade, criada em 2017, iniciou nesta semana o plantio de cerca de 200 mudas de árvores no entorno do departamento. As mudas são da Prefeitura, da Secretaria do Meio Ambiente, né? São mudas já preparadas para ir para campo mesmo, no padrão de arborização. São nativas, né? E daí a gente pegou uma parte para de frutíferas, para recuperar essa área, e uma parte com florada diferenciada para a gente fazer o caminho de entrada do departamento, que está bastante degradado, né? Uma área que está com processo de erosão, tudo, né? As áreas de plantio se concentram nos fundos do departamento e nos caminhos de acesso ao prédio. São 15 diferentes árvores, que podem ser frutíferas, como pitangueiras e jabuticabeiras, ou podem originar flores, como ipê amarelo e manacá da serra. Elas estão sendo plantadas para recuperar o solo erosivo e degradado e trazer bem-estar aos frequentadores do local. Além de lazer, além de melhorar a condição de clima, a gente não tem praticamente árvores nas áreas de passeio, né? Estabelecer áreas de lazer junto a alunos que possam desfrutar melhor do conforto térmico também, né? Recuperação do tipo de solo. Então, por mais que seja solo degradado, mexido, compactado, com plantio de árvore você tem condição de melhorar um pouco, né? Além do plantio de mudas, a Comissão de Arborização da UFPR reúne toda a documentação sobre a arborização dos campi, para auxiliar nas pesquisas e informações sobre o tema.